Vocês vieram perante Deus, destas testemunhas, e perante a mim, ministro do Evangelho, para vos unir a vossas vidas nos laços sagrados do matrimônio. O casamento, ele foi projetado e criado no coração de Deus. Foi Deus que fez a primeira cerimônia entre Adão e Eva. O casamento continua sagrado, continua a base da família. O casamento continua pelas nossas leis, a única forma de família, porque existem outras situações análogas, mas a verdadeira, dentro da palavra de Deus, é a união entre um homem e uma mulher. A partir deste momento, como nós lemos, vocês estão unindo-se, formando um novo lar, uma nova família. E que lindo e que bom quando a criança entrou com a placa dizendo: Jesus, tu és o convidado de honra. Isso quer dizer que este casamento está balizado, está firmado no nome de Jesus. E tudo que está debaixo da bênção de Deus prospera, é profícuo e duradouro. Bruno e Dani, que Deus possa vos abençoar, que as vossas vidas sejam unidas neste momento e que em tudo que fores fazer, elas venham glorificar ao nome do Senhor. A partir de hoje, Bruno, esta é a mulher mais linda que pode existir em toda a tua existência. A partir desse momento, Dani, este é o moço mais bonito que pode existir em toda a tua existência. Porque daqui a pouco vocês vão verbalizar um voto. Pois assim, entendo, vocês escolheram verbalizar um voto um para com o outro. E este voto é até que a morte o separe. É, meu amor, quem diria? Imaginaria que
que um oi, boa noite, tudo bem, no meio, vocês estaremos aqui. Depois de 4 anos e 1 mês, estaremos aqui perante Deus, nossa família e amigos para dizer sim. Desse dia em diante, estaremos juntos até a eternidade para dividirmos tudo o que está por vir. Vejo esse voto não como promessa, mas como uma honra de poder sermos apenas um. Nesse nosso dia, e no nosso para sempre tão esperado, juntos com todos que amamos, com a nossa vida, posso dizer, Deus é bom. Sua vontade é boa, agradável e perfeita. E vocês, que é o presente de Deus nos meus dias, são a melhor escolha e o melhor presente. Te amo, meu amor. Para pregar. Primeiramente, boa tarde a todos. Ufa, até que enfim chegamos no nosso momento tão esperado. E aqui agora me vêm alguns flashes de memórias dos nossos momentos juntos. Passamos por momentos incríveis, momentos top e outros difíceis. Mas em todos eles o Senhor esteve conosco. E eu sou grato a Deus pela sua vida. E em todos eles você sempre esteve comigo. Dani, o Salmo 40, em especial o verso 1, diz assim: esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Não, eu não esperei com paciência no Senhor. Mas essa minha falta de esperar em Deus me trouxe muitas lutas e consequências. E meus dias ficaram péssimos, dias cinzas, mas eu sou grato a Deus, pois mesmo assim Ele não me rejeitou e me enviou você. Antes de te conhecer, eu não esperei no Senhor, sofri, apanhei, mas vejo isso como a permissão de Deus para passar tudo isso e me fortalecer e me tornar o que me tornei hoje. Ele apenas estava me moldando para chegar até aqui hoje. E tudo isso me fez chegar até você, e isso é incrível. Meu amor, hoje é o dia que o Senhor nos preparou para nós. Você sabe o quanto te amo, e esse momento testifica o meu amor por você. Meus irmãos, o Senhor, como pastor, como ministro do Evangelho, mediante a verbalização do voto entre ambos, eu os declaro casados, marido e mulher. Pode beijar. Until it leads us somewhere new. Nothing
stop us now. We're together. Something not to celebrate, come on. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good. Like a superstar, yeah, come on. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good. Dance along, dance along, dance along, yeah. If you feel it, just dance along. Got to keep the feeling going on and on. If you feel it, just dance along, dance along. Oh, I just feel so good. I just
I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so so beautiful.